estiver triste, lembra, primeiro é pra baixo, o resto é pra cima, acelera e põe pra derreter no asfalto. O vento na cara dispara e logo passou. Meu amor em duas rodas sempre me tranquilizou. Nós até pilota pra caralho, mas é cada livramento que papai do céu nos dá. O show cortou, passou igual um raio. Salve, salve, galera! Tudo beleza com vocês? Aqui não tá muito beleza não, hein? Olha a estrada que nós pegamos aqui, titio! Feio o bagulho aqui, mano! Tá pior do que eu imaginava! Tô achando que tô fazendo trilha! Olha a vista, hein! Olha a vista, hein! Caralho, mano! Da hora, hein, titio! Não sei se na câmera dá pra vocês verem aí, mas da hora a vista, mano! Mano, mas tá ruim a estrada, hein, titio? Que é a estrada da Vitória, aqui em Guareí. Ela interliga Guareí a Quadra, e de Quadra a Tatuí, ou de Guareí a Tatuí direto. E também dá pra você ir em Tapetininga também, por aqui. Decidi vir aqui hoje, fazer um tempinho que eu não passo por aqui. Mas rapaziada, hein? Uai, Ave Maria, hein? Muito perigosa a estrada, cara. Mais pra moto também. Facinho de escorregar, hein, titio? Mas a vista aqui é da hora, hein, mano? Maluco, hein? Isso aí, galera, peguei a câmera pra gravar esse pedacinho que segura, titio. Aqui nós testa a embreagem deslizante da Ninja. Então é isso aí, galera, vamos ver mais pra frente aí eu volto, beleza? Aí, galera, olha onde nós voltamos aqui, ó. Estrada de terra com a Ninja 300, hein? Só esse trechinho aqui. Mano, tá rápido, titio. E a moto dança, hein, mano. É, pegamos esse trechinho aqui que interliga. Ao invés de passar por Quadra, nós vai passar direto, tá ligado? Aí tem 3 km só a estrada de terra. Mas sabe que tá bom? Tem umas pedras só soltas por cima. Mas tá boa zona até de andar, hein. Pra ir longe. Eita porra, começou a chimar. Aqui se aprende a segurar a moto, hein. Não é só asfalto que nós faz o treinamento não, hein. Na estrada de terra também, hein. Pra quem não tem moto de trilha, vai por aqui mesmo. Vai com a Ninja mesmo. Mas já estamos chegando perto do asfalto. Agora fudeu, hein? Olha, mano, a poeirona. Porra! Cadê o asfalto, titio? Sumiu, mano. Descer essa descidinha aqui é foda, hein? Maluco, hein? Ela tá com pneu 160 atrás, galera. Vocês não têm a noção quanto que... Que isso tá um sabão. Ela só vai jogando de lado, cara. Até com uma motinha que não tem muito torque, né? Mas pneuzão muito largo, tem pouco, maior contato no chão, né? Ela tem mais probabilidade a patinar. E por causa de tá pouco peso. O asfalto tá aí, hein, galera. Lado direito, parte Tapetininga. E lado esquerdo, Tatuí ou Quadra. Tem uma curvinha aqui. Nossa, pega asfalto é outra coisa, hein? Vamos limpar os pneus. Tá ligado, né? Com poeira aí. E os pneus
sujo. Não combina não o asfalto e curva, hein? Isso aí, galera. Finalizar por aqui. Beleza? Valeu, falou! Fui!